Sabes quando nos encontramos com alguém que há muito tempo que não vemos e começamos a conversar e sale o tema de outra pessoa? Começamos a falar de alguém que conhecemos e começamos a falar dessa pessoa, ou no dia a dia mesmo, com tu pareja ou com algum amigo, hablas de los outros. Bueno, esto es algo que baja muchísimo la energía del otro. Si tú piensas, yo hablando de mí, ¿no? Si yo pienso que alguien habló mal de mí, yo me voy a sentir herida. E me vai bajar a energia. Todas as vezes que alguém me contou, fulano me comentou isto de ti, que tu eres assim, ou dijo que te vea desta maneira, não? Na crítica. Uau, me toca o dolor, me toca um dolor muito profundo em minha alma. Então eu penso, se nós hablamos mal del outro, como llega isto ao campo, não? Desta pessoa? Então, o reto é empezar a quando venga esta necessidade de falar del outro, conectar-se com suas virtudes, com suas qualidades e empezar a falar lo bueno del outro, em vez de falar lo malo del outro. Imagina que maravilha seria, não, para o planeta, se os humanos empezáramos a ver, em vez de ver os defeitos, ver as qualidades del outro. O outro seguramente iba a notar e nós também. Nos iba a cambiar muitíssimo a energia. Nos íbamos a llenar de energia.